Fala galera, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje nós vamos mexer num probleminha que aconteceu com o Ford Ka. Eu vou estar atualizando algumas coisas. Aqui está o Matheus. Vamos estar mexendo no Ford Ka. Nosso problema é o seguinte: nossa porta, vidro do passageiro, não abre mais. Ó, aqui tá fechado. Quando vai abrir, ele não abre. Ó, pode puxar, não vai, tá travado. E a gente vai tentar resolver esse problema caseiro. E outro problema que tá também é o som dele que não tá funcionando. O som das portas, o alto-falante da porta do passageiro, conta do motorista. Não tá funcionando, tá? E a novidade fica por conta também dessa partezinha aqui, ó, que a gente pintou, preto fosco. Antes era uma cor mais feia. Aí pessoal, descobrimos o primeiro problema. O som aqui, ó, não quer funcionar. Aí, ó, achamos aí o problema. Cabo desconectado um do outro. Aí pessoal, baixei aqui ó, pra vocês verem, tá só o cano, ó. Só o cano mesmo. Tá lá a ligação dele, ó. Indo lá, até aqui, bum. E aqui tá só o cano. O que aconteceu? Quebrou aqui, né? Soltou aqui nessa borrachinha aqui, ó. Essa borrachinha aqui soltou e acabou quebrando essa parte aqui que é o silenciador. Ele tá aqui no porta-malas, vou mostrar pra vocês. Aqui tá a ponteira dele, ó. Aí pessoal, finalizado o porta do motorista. Som ok. Colado. Então é isso aí galera, ficou assim, tá? A gente arrumou o som das portas laterais e vamos também arrumar também essa parte aqui da frente dele, ó. Essa parte aqui da frente dele. Saiu daqui o ferrinho daqui. Vou estar querendo trocar essa grade mais pra frente. E vou estar colocando aqui a parte que saiu aqui. Tá ok? E aí no dia que eu for consertar o vidro e o escapamento, eu vou tentar também gravar para poder mostrar para vocês, beleza? Mas no dia de hoje foi isso. Tá aqui a criança também, ó, Keke.
Em breve vai estar trazendo vídeo dele aí. Beleza? É isso aí. Fico por aqui. Se inscreva no canal e deixa o seu like. Valeu, falou!